Como dobrar o engajamento nos Stories? É a pergunta que eu mais recebo aqui no meu Instagram, é o que eu vejo todo mundo é, batendo cabeça aí nas redes sociais porque quer, porque quer aumentar esse engajamento nos Stories. Então eu vou te passar algumas dicas aqui que não é aquela mesma coisa de sempre que você vê por aí, tá? A primeira dica que eu quero te passar aqui é o seguinte você tomar muito cuidado com esses requisitos que você vê por aí, esses de enquete que o pessoal coloca aí, faça uma enquete 9 da manhã, 1 da tarde, 6 da tarde e vai dar tudo certo. Não é bem assim que funciona, tá? Porque o que, que acontece? É, eu vejo muita gente postando dessa forma e falando que isso funciona, que dá certo, que aumenta muito. Só que as pessoas não entendem muito bem o porquê que ela tem que usar enquete, é... O porquê que ela tem que fazer aquele tipo de enquete... E ela não sabe também nem que tipo de enquete ela tem que fazer... E aí, por exemplo, você vê um dentista... Colocando uma enquete nove da manhã, tipo assim... E aí, hoje você acordou cinco da manhã ou nove da manhã? Aí passa um tempinho... É, você almoçou arroz ou feijoada? Você gosta mais de jaca ou de manga? Sabe? Então não faz muito sentido... Porque a pessoa não fala nada do nicho dela... Ela não interage nada que o nicho dela realmente tem interesse, que o público dela realmente tem interesse, tá? Então isso muita gente não fala. Você só fazer enquetes durante o dia não vai fazer os seus stories aumentar o número de visualizações. Você tem que realmente saber quais enquetes você vai fazer e se realmente é relevante para o seu público. Então presta muita atenção nisso que vai te ajudar bastante. Uma outra dica aqui. Por que, que será que funciona essas enquetes? Você já parou para se perguntar por que, que funciona isso e todo mundo está falando para você fazer várias enquetes no dia? Porque os stories é pura interação. Então, a interação mais fácil de fazer é a enquete. Então, por isso que dá muita visualização. Você sabendo disso, clareia muito mais as suas ideias e você vai ter outras coisas para fazer ali. Porque não tem só a enquete, você tem as perguntas, você pode perguntar alguma coisa e fala para a pessoa te chamar ali no DM para trocar uma ideia. Você pode fazer vários tipos de interação que vai dobrar o número de visualizações dos seus stories. Então, pensa bem, antes de você ficar fazendo aí, você gosta de manga ou de laranja? Você vai lá e pensa que forma que as pessoas podem interagir com você nos stories. E é isso que vai aumentar o número de visualizações. É o que eu gosto de fazer muito aqui, todo requisito toda dica que o pessoal faz Aí no, no mundo afora aí do marketing digital, eu sempre faço teste antes de passar para frente. Eu vejo que acontece assim: a pessoa dá uma dica, aí o outro ali é, viu que, que é um hackzinho novo, aí ele já passa para a audiência dele, já copia aquilo ali, passa para a audiência dele, e nem, não fez nem teste, não sabe como funciona, não sabe por que que funciona. E isso é muito ruim para o nosso mercado e para as pessoas que estão aprendendo. Uma outra dica: não fique só repostando as coisas. Você já deve ter visto aí que o Instagram está querendo tirar essa parte de repostar. Por quê? Porque ninguém quer ver só repost nos stories. O, é que graça que tem você você vê lá que uma pessoa fez uma live e aí tem 20 mil stories. E aí você vai passando, é um monte de print da mesma live. Tudo bem que isso gera. É, um interesse, as pessoas ficam curiosas para saber o que, que tinha naquela live e ela vai assistir. Mas você não precisa postar todo mundo de novo, tá? Você coloca ali um 5, tá ótimo, as pessoas já vão ver que teve um movimento. E você, o que, que você vai fazer? Ao invés disso, você cria um contexto, ao invés de ficar só repostando. Você pode colocar um contexto, por exemplo, de uma live, você faz um print de quantas pessoas tiveram presentes na live. Você agradece as pessoas, fala assim: nossa. Tiveram 250 pessoas online na minha live. E aí você vai lá, dar uns dois, três prints, faz um stories é, aparecendo, fala sobre a live, fala o que, que você falou, convida pessoal, e aí você reposta mais uns dois. E isso vai, você cria contexto com as coisas que você está postando. E isso vai fazer você aumentar o número de visualizações também. E isso que eu estou te falando é muito diferente do que as pessoas pedem para você ficar fazendo nos stories de uma forma muito superficial, porque esse superficial é o que não gera engajamento, é o que não gera visualizações. E por último, o que eu quero te passar aqui é um hack que eu fiz que deu certo para mim e que eu quero que você testa, porque funcionou muito bem e, e eu vou sempre fazer, tá? E, e assim, não tô falando que é uma coisa que sempre dá certo, mas é um, uma forma que eu fiz aqui que foi muito legal. É, quando eu vou fazer uma pergunta, uma enquete lá no começo do, do dia ou durante o dia, eu sempre coloco lá os fundinhos que eu gosto, espacial, meio nerd e tudo mais, e é, é o, a identidade que eu uso ali nos meus stories. O pessoal já está acostumado e tal. Geralmente dá engajamento sim nas minhas enquetes, aumenta o número de visualizações, mas aí eu quis fazer outros testes para ver se realmente é só a enquete ou se o fundo também ele, ele faz com que as pessoas se interessem mais. E aí o que, que eu fiz aqui? Eu peguei o que mais gera engajamento na internet para ver se realmente funciona. E funcionou. O meu número de visualizações aqui nos meus stories costuma ser entre 500 e 700, o, o normal dele, tá? Quando eu fiz isso aqui, foi muito mais. Então, por exemplo, o que, que eu fiz? Um dia que eu fui fazer uma enquete no início do dia, eu fiz sobre é, se você trabalha domingo ou se você descansa. E aí, no fundo, eu coloquei o meu cachorro. Eu coloquei um cachorro deitado lá e coloquei: você gosta de descansar ou trabalhar no domingo? E isso deu 2.500 visualizações, só porque eu pus o cachorro <laughs> e, e eu fiz esse teste várias vezes para ver se realmente funcionou. Tá? Outra coisa, eu peguei o meu filho para colocar também nos stories e fazer uma pergunta. Mas tem a ver o fundo, a imagem que eu estou usando, com a enquete. Tá? Porque isso realmente gera mais contexto. Então, assim, eu já fiz o meu filho fazendo a pergunta e a pessoa responde a enquete. E eu já fiz também, coloquei uma foto dele e coloquei para a pessoa responder uma enquete. E isso funcionou muito bem, eu adaptei para o meu nicho e fiz. O que, que você pode fazer, por exemplo? Você pode pegar, se você é um dentista, você pega o seu filho sorrindo e coloca lá: Você gosta de cuidar dos dentes? Sim, não. Você escova os dentes mais de três vezes por dia? Sim, não, alguma coisa nesse sentido. E aí você vê se funciona, porque realmente é, você colocar cachorro, criança, coisinha fofinha, é, alguma coisa que, que faz as pessoas se identificarem muito mais fácil, vai realmente gerar mais visualização. Então faz esse teste aí que eu quero ver. Então eu vou ficar por aqui. Eu espero que você tenha gostado dessas dicas. Me fala aí nos comentários o que você achou, que eu quero saber. Para eu poder fazer mais vídeos como esse. Então, um grande abraço e até a próxima!